Fala pessoal, seja bem-vindo ao canal Conquista Bloqueada. E hoje temos aqui mais um guia 100% das Conquista 1000G desse jogo aqui, que é o Dead Becomes You. Esse jogo aí tá custando R$ 33,45 e é publicado, desenvolvido aí pela Hatta Laika Games e Quill Game Studios. E vai levar mais ou menos aí 10 a 15 minutos pro 1000G, tá? Primeira coisa que a gente vai aqui em opções. Nas opções aqui vamos marcar duas, tá? Esse Unsee Test e After Choice. E aqui do lado, Test Speed você vai deixar no máximo. Feito isso aí, vocês podem iniciar o um novo jogo, tá? Então vamos voltar aqui pro menu para dar um start. Você pode apertar o RB para dar skip. E aqui em nome você pode colocar qualquer coisa, tá? Eu vou colocar CBlock. Esse jogo aí tem vários finais aí, várias escolhas pra vocês fazer, tá? Então presta atenção direitinho para vocês não errar. A gente vai fazer vários saves aí. E aqui já vai começar a dar as primeiras conquistas. E logo aqui de primeiro você já pode escolher aí o primeiro personagem aqui. A primeira escolha, que é o Apolline. E aqui vai ser a Sophia. A gente pode avançar, vai já pipocar mais conquistas aí ao caminho. E já já vamos fazer o primeiro save. Esse é o famoso jogo estilo novel, bem fácil aí de fazer os 1000G. Porém, são vários finais aí que temos que fazer, voltar de novo, depois de novo. Chegando aqui, ó, você vai pausar o jogo aí, vai fazer um save. Você vai salvar aí no slot 1. E agora a gente pode escolher aqui a Daniela. Vai pipocar mais conquistas aí. E chegando aqui, você vai fazer outro save, tá? Vamos fazer aí no slot 2. As conquistas ainda vão ficar pipocando. E agora você vai escolher aqui a Daniela novamente. Chegando aqui, você vai escolher o Apolline. E agora vamos escolher a Daniela novamente. E aqui vai ser o Apolline. Tem várias conquistas pipocando aí. E já já vamos terminar aqui a primeira jogada. E agora a gente vai dar load, tá? Terminamos aí um dos finais. Vamos aqui dar o load 2. E dessa vez vamos escolher aqui a Daniela. Vamos escolher de novo a Daniela. Vai dar mais um final aí. E agora a gente vai dar load novamente no 2, tá? E desta vez vamos escolher o Apolline. E agora vamos escolher a Daniela. E novamente aqui a gente vai escolher a Daniela. E agora aqui vai ser a Apolline. Agora é só esperar aí o próximo final. Muito bem, liberamos mais um final. Agora a gente vai aqui no load 1. Vamos dar o load 1 e vamos escolher aqui a Daniela. Agora que vai ser o Apolline. O Apolline novamente. E vamos abrir outro final. Agora a gente vai aqui pro load 1 de novo. Vamos ficar repetindo esses load, tá? Dessa vez vamos escolher a Sophia.
Agora vamos escolher a hélice. E vamos salvar na próxima parte, tá? Chegando aqui, vamos fazer um save. Esse é o terceiro. Lembra sempre de salvar em lugar diferente. Agora vamos escolher a hélice novamente. E nisso vamos abrir outro final. Agora vamos dar load. Vamos no load 3. E dessa vez vamos escolher a Sophie. E agora aqui vocês vão escolher a hélice. E vamos salvar na próxima parte. Chegando aqui, a gente vai fazer outro save. Vamos pro save 4. E vamos escolher agora a Sophie. E já vamos terminar aí outro final. Muito bem. Agora a gente vai dar o load 1. E dessa vez vamos escolher a Sophie. E novamente aqui vamos escolher a Sophie. Mais conquistas pipocando. E chegando aqui você vai salvar o jogo. Vamos fazer aí mais um save. Agora é o save 5. E agora vamos escolher a Sophie. E liberou outro final. Vamos dar load. E desta vez vai ser o load 5. E aqui a gente vai escolher a hélice. E aqui agora vai ser a Sophie. Já vamos salvar de novo. Esse vai ser o último tipo de save. Chegando aqui a gente vai salvar. Vamos salvar aí no 6. Esse é o último save, tá? Agora vamos escolher a hélice. E nisso vai abrir também outro final aí. Mais conquistas. E agora a gente vai dar o load. Vamos lá no 6. Load 6. Dessa vez vamos escolher a hélice. E aqui agora vai ser a Sophie. E vai dar outro final aí. Agora vamos pro load 4. E vamos escolher aqui a Sophie. Aqui vai ser a Sophie novamente. E aqui vai ser a Daniela. E vamos abrir outro final. Agora vamos pro load 2. E aqui a gente vai escolher a Daniela. Agora vai ser o Apolline. E aqui vai ser a Daniela. Agora o Apolline. E aqui a Daniela. Daniela novamente. E vamos liberar outro final aí. Estamos quase acabando o jogo, tá? Falta poucas coisas. E agora a gente vai dar load. Vamos no load 2. E aqui vamos escolher o Apolline.
E agora que vai ser a Daniela. E aqui vai ser a Daniela novamente. E aqui também a Daniela. E novamente Daniela. E com isso vai liberar mais um final. E agora dessa vez, pessoal, vamos dar um start game. Vai liberar uma cena extra aí. E também vai te dar sua última conquista. E com isso aí, vocês podem ver que vocês têm 1.000 Gzão, tá? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido mais um guia. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixa o like para fortalecer. Tamo junto e até a próxima!